Com fome? E agora? Para casa. A tempestade vai piorar. Cuido delas. Quer ajuda? Pronto. Espero que o Fenrir tenha dormido. Talvez ele coma quando a gente chegar em casa. Ele está bem doente, Atreus. Eu sei, mas ele estava um pouco melhor ontem. Antes de piorar. Se continuar comendo, eu não vou desistir dele. Ouviu isso? É ela. A proteção não fica longe. Ah! Prepare-se! Volke! Ela nunca desiste. Fique atento. Seus inimigos!
passamos pela proteção. Conseguimos. Vamos para casa. Speck, Svana, vamos. Desculpa por não ter conseguido atirar. Eu não queria que atirasse. Eu ainda espero que ela pare. Você salvou a vida dela. Matei o filho dela. Não tem como esquecer isso. É. Acho que matar o Baldur trouxe mesmo o Fimbul Winter. Não parou de nevar desde aquele dia. Acha que isso vai melhorar? Algum dia. Mas o pior ainda está por vir. Temos que ser fortes. Eu faço. Vou pegar o cerco. Podem comer. Não ouço ele. Ele sempre cumprimenta. Atreus. Fenrir! Tudo bem, garoto? Tudo bem, garoto. Você tá bem? Eu sei. Também senti saudade. Cadê a comida? Tá com fome? Vai, garoto. Você tem que comer. Come. O que foi? É muito grande? Isso aí. Bom, garoto. Atreus, está chegando a hora. Você tem que se preparar. Pra quê? Ele tá comendo, ele quer viver. Ele está morrendo. Você é um bom garoto. Corajoso. Rápido e forte. Mas pode descansar. Tá bom? Eu vou ficar bem. Você pode partir. Você tem que partir. Sofna, Apra, Tesu, Sofna, Redan, Sofna, Sofna, Sofna.
Venha. Vamos treinar. O quê? Não. Está no meio da madrugada. A noite não detém nossos inimigos. Por quê? Pra quê? A única coisa que a gente sabe fazer é treinar. Não é suficiente. A gente não pode só se esconder. Não nos escondemos. Nos preparamos para uma luta para a qual ainda não estamos prontos. Agora vá. O tempo tá acabando. As profecias dizem que o Fimbulwinter leva ao Ragnarok. Teremos guerra! Seja lá o que o Loki tem que fazer, ele tem que fazer agora. O meu destino não é ficar nesse bosque. Eu tenho que sair. Descobrir quem eu sou, quem é Loki. Eu não vou permitir que você lute contra os deuses. Não quero lutar contra ninguém. Eu só quero respostas. E se as respostas colocarem você em guerra contra Asgard? Talvez a minha mãe quisesse isso. Não sabemos o que sua mãe queria. Pelo jeito, nem vamos saber. Olha, eu posso ficar um pouco com o Fenrir antes de enterrar ele? E eu reconheço essa cara feia de longe. Você pode me falar do que aconteceu? O lobo morreu. Ah, não. O Fenrir, não. Como tá o rapaz? Nada bem. Ele vai enterrar o animal. Ah, droga. Tá certo, cara. Boa noite. Kratos? Vai me acompanhar? Sei. Está pronto? Caminha como se carregasse o próprio Ymir nos ombros. Essa caça é sua. Eu sigo você. Tudo bem, resmungão.
abatido há pouco. Pelo menos não sofreu. Tenho que decifrar seus grunhidos? Me diga o que pensa. É um predador. Um lobo, sim. Predadores matam. É a ordem natural das coisas. Suas palavras são equivocadas. Ande devagar. Tudo bem, garoto. Queremos ajudar. Não é? Não, não vá! Ah, vamos. O lobo doente fora do círculo de proteção. Ele conseguiu entrar. Como eu disse, devíamos ter agido. Não era problema nosso. Agora é. Um problema não precisa bater na porta para ser nossa responsabilidade. Se podemos reduzir o dano que ele pode causar, devemos agir. Por que se esconder e não fazer nada? A gente não se escondeu. Eu vou ter que levantar essa. Bom garoto. Cadê o Atreus? Por isso eu gritei. Foi enterrar o lobo e não voltou. E já faz tempo. Deve estar perto. Vamos ver. Rastros em direção ao rio congelado. Deve ter sido onde ele enterrou. Ele rastejou por aqui. Você estava com um sono agitado, mais do que o normal. Pesadelos? Eu sonho com o passado, quase toda noite. Ah. Os maus e velhos tempos na Grécia? Não. Parece que a fé está tentando me dizer algo. Quer dizer que está falando com fantasmas de novo? Não. Mas isso é mais do que uma lembrança. Usa palavras, bicho. Os rastros param aqui. Brantão! E não estamos sozinhos. Atrás de você!
em você. Malditos invasores. Não deviam estar tão perto. Confira o círculo de proteção. Tem uma árvore logo ali, não é? E aí? Tem razão. O círculo está rompido. Explica os invasores. O que houve aqui? Cara, lá atrás, um animal morto. Uma luta? Temos que achar o Atreus. É, com as feras selvagens e invasores à solta. Ele pode ter buscado abrigo. Siga a trilha, vamos achá-lo. Um urso morto. Pelo quê? Um urso maior, ferido. A luta arruinou a árvore. Ah, a gente tem que dar a volta. Ahá! A trilha está do outro lado. Se você abrir o caminho... Você sabe por que o garoto saiu por aí? A gente brigou. Ele me acusou de... me esconder do Odin. É, é sensato não chamar atenção depois de matar 3 parentes dele. Ele vai se vingar. É por isso que o Atreus tem que aprender a sobreviver sozinho. Ah, tem a ver com a profecia. Só porque os gigantes retrataram a sua morte em um mural cheio de previsões certeiras. Não acredito em profecias. Certo. Ótimo. Acredita em profecias? Eu sou cético por natureza, mas a gente viu coisas que desafiam a lógica. Então, falando como o homem mais inteligente vivo, não tenho a menor ideia. Aquele rastro. Invasores à esquerda!
sei o que você tá pensando, cara. Mas o Atreus sabe se virar. Você ensinou ele muito bem. É o que ele costuma dizer. Tochas. E a trilha entra na caverna. A gente sabe para onde a gente está indo. A gente consegue entrar de fininho. Como pode fazer isso? Salvou os lobos desses invasores? Não. Não faz muito tempo que estão aqui. E depois lá pra dentro. Vamos ver mais. Nossa! Alguém evitou o urso. Ele ataca de longe. Cuidado, cara. Atreus, você está aqui? Bom, melhor assim. Vamos sair daqui. O rastro vai para fora. Vamos subir e achar ele de novo. Eu acho que o Atreus veio em busca de abrigo. Seguiu em frente quando viu os invasores e o urso foi atrás dele. Uma fúria impressionante, sem dúvida. Acha que o urso perseguiu o Atreus? O urso podia estar machucado e o Atreus foi atrás dele para ajudar. Você conhece ele? Atreus! Onde você está? Ah!
hoje! Vixe! Atreus! O quê? Foco. Agora, cure-se. O que aconteceu? Você não se lembra? Eu enterrei o Fenrir. E aí eu não sei. Eu tava tão triste. Aí fiquei com raiva. Depois com medo. E daí eu corri. Tinha um urso atacando e eu ataquei de volta. Mas era um sonho. Suas emoções transformaram você. Eu não sabia que eu fazia isso. Você não fez nada. Elas te dominaram. É por isso que nós não podemos parar o seu treino. Não sabemos até onde vão suas habilidades. Elas serão perigosas sem disciplina para controlá-las. Você já me ensinou disciplina. Quero mais do que isso. Quero respostas que você não tem. Respostas que só sua mãe tinha. E que ela escondeu. E se tiver alguém que pode ajudar a gente? Que pode nos dar respostas sobre os gigantes e sobre quem o Loki tem que ser. Atreus. Não vai ajudar a saber o que eu tô me tornando? Atreus! Ouça.
Eu podia ter te matado. Até que aprenda a se controlar, nós não vamos correr riscos. Não fazer nada é um risco também. Você me ensinou isso. Agora pensa menos como um pai e mais como um general. Não! Então, a gente vai falar sobre o garoto ter virado um urso? É, a gente vai? Agora não. Temos que consertar o círculo de proteção e ir pra casa. Quem mexeu no círculo de proteção? Você. Então você me culpa. Não estou culpando você, Atreus. Bom, diz isso pra sua voz. É só falar. Outro invasor à esquerda! Então, rapaz, você tem o dom da linguagem de ouvir os pensamentos das criaturas. Mais alguma habilidade mágica aí? Nenhuma. E o Fenrir? O que tem ele? Quando morreu, você usou um feitiço. Não, eu não... Mas eu vi luz. Não sei do que você tá falando. Uma ilusão do Fimbulwinter, talvez. Eu já vi. Agora eu reconheço esse lugar. Espera, por aí não. Vamos pra casa. Que sangue é esse? É seu, Atreus. Sério? Ou de alguma presa que você andou arrastando, imagino. Não sei se isso faz eu me sentir melhor. Essa aqui. Eu não queria. Intenções não importam. Só as consequências. Então, o que a gente faz? Nada. A natureza cuidará do resto. Thank you.
tempestade a caminho. Já não tá muito frio? Estamos quase em casa. Fogo vindo de trás! Mesma coisa a noite toda. Acho que estavam dentro do círculo quando eu arrumei ele. Eu queria que o templo de Tyr ainda funcionasse pra gente sair de Midgard. O Fimbulwinter afeta todos os reinos. Tá, mas será que ia ser pior do que aqui? Ei, Svanna, você não tá assustada. Você é uma garota corajosa. Boazinha e corajosa. Isso aí. Ele é bom com elas, mas não é surpresa. Speck, tudo bem? Foi só um trovão. Boa, garota. Boa, garota. Atreus! Só tô vendo sim. Pra cama! Sim, senhor. Essa noite foi agitada até demais. Mas confesso que foi um pouco como nos velhos tempos. Nós três andando juntos por uma parte da floresta até então desconhecida. Já faz um tempo que tá com a gente. Se é o que quer dizer. Ah, bom, é só o cansaço, imagino. Caçar cervos é sempre a mesma coisa. Como é que você fica cansado e nunca dorme? Existem outros tipos de cansaço, rapaz. Verá quando for mais velho. Agora descansem bem, caras. As coisas sempre são melhores de manhã. Seu arco! Entrar. Eu trouxe hidromel. Você não vai gostar da minha companhia. Ah. Com certeza, a gente vai conversar bastante. Casa.
podia ter dito antes de eu servir. Por que está aqui? Só tô sendo educado. Você parece uma pessoa calma e racional. Você é uma pessoa calma e racional. Se o momento exigir calma, sim. Eu diria que o momento exige calma. É. Sabe quem eu sou? Antes desse inverno, houve alguns mal-entendidos, percalços. Mas acho que nós já sabemos melhor com quem lidamos. Agora, o que você fez com os garotos dele foi autodefesa. Nós, os Aesir, vivemos para morrer. E, sinceramente, eles eram inúteis. Já o Baldur, ele tinha valor. Era meu melhor rastreador. Resolvia tudo. Sim, ele tinha enlouquecido. Mas era útil. E agora se foi por sua causa. Entende? Você tem uma dívida. Você não tem mais graça. O que quer? Que tal paz? O que o Deus da guerra, aposentado, acha da paz? Que tal a gente não matar uns aos outros? Que tal você ficar em casa? Relaxe. É só não procurar briga comigo e eu não procuro com você. Claro, isso significa que aquele ali tem que parar de procurar o Tyr. É. A gente sabe o que você anda fazendo. Pode parar. As ideias do Tyr morreram. Ele morreu. Entendeu? E aí ficamos quites. Vou melhorar a proposta. Pode ficar com o prisioneiro que roubou de mim. Isso mesmo, eu sei que está aqui, em algum lugar, seu velho malandro. Por que deveríamos acreditar? As suas promessas já valeram algo. Olha ele aí, meu velho parceiro de crime. Ele tá mais magro. Ele mente até mesmo quando diz a verdade. Que tipo de sabedoria é essa? A cabeça mais inteligente do mundo não consegue entender? Não vê que queremos a mesma coisa? Tá bom. Você vai gostar dessa proposta. Eu resolvo sua dívida com a minha ex. Tiro a freia do seu pé. Seu filho fica seguro. É o que você quer, não é? O que me diz? Não. Seja rápido. É.
Até que enfim. Eu esperei por isso. Você não é nada. A gente tem uma tradição. O pagamento de sangue. Você me deve o seu sangue pelo que tirou da minha família. Você vai ver. Isso foi pelo Baldur. Agora quero ver o famoso assassino de deuses. Eu não queria lutar com seu irmão. Não importa. Tá se segurando. Por quê? Não se segure! É um insulto! É isso! Agora sim! Só isso? Você estava finalmente me mostrando alguma coisa! Como é que você foi um deus da guerra? Conhece meu passado? A coisa do fantasma de Esparta? Sim. Então sabe do que eu sou capaz. Quero ver. Agora sim é uma luta. Quero ver o monstro em você. Eu queria ver suas lâminas, mas elas não vêm quando você chama. Você tem que ser melhor que isso. Inútil de merda! Você envergonha os meus filhos! Eu acredito que venderam pra você! Isso é pelo Magni! Desculpa pela estátua, Tyr! Seu pau no cu! Se você não tá lutando sujo, você não tá lutando, né? Para de se segurar! Seus filhos atacaram primeiro! Ótimo! Deus que
matou um panteão e você ficou magoado? Esse é o deus estrangeiro que venceu Baldur? Isso é pelo bote! Você deixa ele por último, mesmo morto! O que você disse? O Modi veio até nós porque tinha medo de você! Ele morreu pela sua mão! Olha o exemplo de pai falando! Isso parece familiar! O quê? Não importa! Eu tô cagando pra sua opinião de pai! Eu quero ver o Deus da Guerra! Vocês começaram isso, mas eu vou terminar! Esse é o homem que derrotou os Tigros, uma rainha valquíria! Esperto! Mas isso não basta! Onde está o tesão pela luta? Mesmo nessa sua forma fraca. Mas eu não sou como eles. Quanto ao seu filho, o pai de todos tem planos pra ele. Olha ele aí. Esse é o deus da guerra. Sua dívida de sangue tá paga. Até mais. Falei que ele ia conseguir. Kratos! É o Sindri e o Brock. Foi uma luta e tanto. A gente pode... Pra casa, agora! Odin está com o Atreus. Ah, não. Vou preparar um portal. Vamos lá, então. Não é longe.